Azul é plural, Azul é digital. Azul é plural, Azul é digital. Toda manhã, oferecimento Unimed Serrana RJ. O ano novo tem lindos sonhos para você. Bom dia, bom dia, bom dia! Hoje é dia 11, nós estamos ao vivo, dia 11 de janeiro de 2024. Já fez a sua listinha de desejos para esse ano? Já começou a colocar em prática? Então vamos começar o ano realmente pensando positivamente, de bem com a vida e tentando, né, colocar em prática todos os nossos desejos, os nossos anseios. A gente fica já naquele processo do que fazer, né? Como começar, como atingir as nossas metas. Mas calma, né? As coisas acontecem um dia de cada vez. Vamos tentar, de uma forma gostosa e leve, proporcionar tudo que a gente precisa. E, gente, se não der conta, calma, amanhã é outro dia. Não é assim? As coisas não mudam quando dá a virada do número, né? 23, 24. As coisas não mudam. É apenas outro dia. Então, respira fundo, toma aquele cafezinho com a gente. O Toda Manhã hoje está recheado de coisas boas. A gente já começa falando com a nossa Nutri. Vamos falar da nossa alimentação? Sim, é necessário, é importante. Esse ano, inclusive, nós vamos ter a presença do Flávio Sterne aqui no Toda Manhã, dando algumas dicas bem práticas, falando dos orgânicos, falando de praticidade. Então, tem muita coisa legal para acontecer em 2024. Mais um dia de cada vez. Não é assim que a gente precisa? Hoje nós vamos falar de colônia de férias, porque a garotada ainda está, aproveitando as férias. E muitos pais já voltaram a trabalhar e precisa, né, de lugares bem legais para as crianças poderem aproveitar um período bem gostoso, que elas precisam também se sintonizar com as coisas legais que acontecem na cidade. E não só ficar na tela dos celulares, né, e das TVs. É importante a gente proporcionar coisas boas para a garotada. E hoje também é um dia de muitos ressignificados. E esse nome dá nome a um evento importante que o governo municipal vai promover no final de semana, porque fala da tragédia de 2011. E como Nova Friburgo se renovou, como Nova Friburgo conseguiu renascer. A gente que passou pelo período, né, da tragédia de 2011, que foi tão, nossa, tão triste, tão angustiante para todos nós, o friburguense, né, e também a região, nunca foi mais a mesma após a tragédia de 2011. Qualquer chuvinha, qualquer céu escuro, a gente já fica logo, nossa, preocupado, mas também não pode ser assim. Esse dia hoje, esse 11 de janeiro, ele representa, nossa, tantas coisas que a gente conseguiu superar. No dia seguinte estava todo mundo assim, nossa cidade acabou. E nós viramos uma fênix, nós renascemos, nós ressignificamos a nossa vida. Então é um dia de muita reflexão, é um dia que a gente precisa mostrar a que veio. A gente conseguiu reerguer a nossa cidade e cada cidadão friburguense de uma maneira especial. Então, vamos construir e continuar construindo tudo isso juntos. Nesse dia que precisamos, né, buscar cada um dentro da sua energia, cada um dentro da sua religiosidade,
Sempre pensamentos bons para os que se foram e pensamentos bons para os que ficaram e reconstruíram. Então seja bem-vindo dessa forma. O pensamento é sempre elevado. O pensamento sempre tem que ter boa vontade, porque aqui a gente fica com as portas da casa e do coração abertas com muita boa vontade para você começar o seu dia. Seja bem-vindo o Toda Manhã, em nova versão 2024, volta hoje para você aí de casa. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Somos a Motoscala Honda, a sua concessionária Honda da região. Aqui na Motoscala, trabalhamos com a vendas de motocicletas novas e seminovas, consórcio nacional Honda, serviços de oficina, peças e acessórios, além do seguro Honda. Com a Motoscala, é bem mais fácil realizar o sonho da sua moto Honda. Venha você também para a Motoscala. Moto é Honda e Honda é na Motoscala. Conheça também nossos pontos de vendas em Cachoeira de Macacu, Cordeiro e Sumidouro. Construir não precisa ser um desafio. A Vermar está de mãos dadas com você. Não temos só showroom, temos o maior estoque para toda a obra. Não temos só caminhões, temos um time dedicado a te entregar rápido. Vem pra Vermar, nas lojas, no site e no WhatsApp. Ano novo, dá pra fazer diferente, melhor. Tudo começa no sonho, que se transforma em planos para sua vida pessoal e profissional. Planos para sua saúde e bem-estar. Aproveite esse ano novinho que está aí e faça dele um ano para você, para quem te ama e ama você. Nós, da Unimed Serrana RJ, temos certeza que 2024 tem lindos planos para você. Aqui tem saúde, aqui tem planos, aqui tem Unimed Serrana RJ. Imperatriz das Louças, onde você encontra tudo o que precisa para a sua casa. Utilidades em geral, eletrodomésticos, artigos de decoração, artigos de cama, mesa e banho, além de toda uma linha de produtos voltados para hotéis e restaurantes. Temos também uma linha completa de presentes para a sua lista de casamento e chá de panela. Imperatriz das Louças, no coração de Olaria, 2522-6582. Na Projetare, você participa de todo o processo. Sempre a melhor escolha para o seu espaço. Com designers clean e elegantes. Acabamentos práticos e funcionais. E com as últimas tendências. Pensando no melhor aproveitamento. Projetar imóveis planejados. A solução para você concretizar o projeto dos seus sonhos. A vida passa à nossa frente. Vamos todos juntos a criar um jeito bom de se aprender. A alegria da criança, quem espera vai ter de alcançar um futuro mais feliz. Escola Jardim. Oh, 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 sim. CNSD Escola Jardim, matrículas abertas. O Poavre Gourmet tem uma gastronomia saudável e de qualidade. Oferece buffet self-service aquilo e prato executivo. Todo cardápio é supervisionado por nutricionistas com mais de 20 anos de experiência no mercado. Para você que busca saúde e bem-estar, o Poavre é a melhor opção. Aceitamos todas as bandeiras de cartão de crédito e refeição. Poavre, Avenida Conselheiro Júlio Zarpe, no Espaço Arte. Gazone Móveis. Nosso compromisso é com a qualidade, requinte e bom gosto em todas as linhas. Do clássico ao moderno, do rústico ao contemporâneo. Gazone Móveis, uma casa de gente amiga. Toda manhã de volta e ela também, né? Pra primeiro puxar a orelha, que nada, ela é ótima, ela é light, viu? É a nossa Nutri, Daniele Maduro. Seja bem-vinda. Bom dia, primeiro programa do ano. Eu não estou aqui pra puxar a orelha de ninguém, não, né? Não, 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 não. Mas dando dicas pra todo claro. Mundo, dá uma amenizada, porque todo Isso mundo aí. Simplesmente enfiou o pé na jaca, né? É, imagino, imagino. Eu tenho recebido os pacientes agora, eles estão voltando, né?
Aí alguns enfiaram, outros não. Tem uns que pegaram, escolheram, né? Fizeram as escolhas na hora de comer. Também não tiraram férias, né? O pessoal que tira férias realmente não vai ficar fazendo dieta durante as férias, é né? Verdade. E o importante a gente falar que essa mentalidade de dieta é uma coisa que não é legal a gente ficar com isso. Ah, eu estou fazendo dieta, então eu vou entrar de férias, não vou fazer mais dieta. Porque quando você pega o hábito da alimentação saudável, em qualquer lugar que você esteja, você consegue manter uma alimentação saudável, entendeu? Sim. Você consegue fazer as escolhas mais saudáveis, as quantidades. Você perde aquela coisa de você comer sem pensar, comer tudo que vê pela frente, só querer comer o que gosta. É essa coisa também da fruta, verdura e legume, né? Frutas, verduras e legumes fazerem parte do nosso rotina. Dia a dia. Isso aí. Não é? Então, eu mesmo viajei ano passado e estive a minha viagem toda, eu saí umas duas vezes da minha rotina mesmo alimentar. Que foi quando eu comi um crepe com Nutella e um outro momento de sobremesa também, que foi num jantar. Mas fora isso, meu café da manhã era a rotina que eu já tinha. Sim. O meu almoço, eu sempre optava por saladas, que lá estava bem quente, saladas com proteína. E à tarde, às vezes, tomava um café ou não e à noite jantava. Então, assim, no jantar, às vezes eu saía mais um pouquinho, porque tomava uma taça de vinho, né? Tava de férias e tal. Mas, no geral, foi bem interessante eu conseguir manter a minha rotina alimentar. Vira um hábito, Vira um hábito. E a questão da água também. Eu fico assim, quando o paciente fala que não bebe água, gente, eu fico... É, isso é um perigo. Tem que beber água, ainda no processo de emagrecimento, num processo de hipertrofia os dois, tanto ganhar massa e perder gordura, né, para quem malha muito, ou para uma pessoa que está na obesidade, que precisa perder muitos quilos, tem que beber a quantidade de água acaba desidratando, adequada. Né, automaticamente pela perda do peso. E uma coisa que tem recebido lá no consultório agora, as pessoas inchadas, né, com esse calor, com retenção de líquido. Então a pessoa logo pensa, não vou beber água. É o contrário, você tem que beber mais líquido para o seu corpo ir colocando para fora as impurezas ali. Que, o que está acontecendo é que você está retendo, você está desidratado, o corpo retém o líquido, porque ele está precisando. Então você tem que estar Por isso bebendo. A necessidade de procurar profissionais. É, não adianta você dar Google, tá? Google, inclusive, deixa a gente de cabelo em pé. Aí a gente acha que já está ficando com a doença doida, que não tem jeito, e não é nada disso. Às vezes é o que você está comendo, está te fazendo mal, né? Seria uma coisa bem básica, bem simples, e a gente vai dando essas dicas para você aqui no programa, justamente para dar esse pontapé, né? Começar aquela lista de desejos, né? Que a gente faz. Se a sua primeira é quer emagrecer, tem que fazer procurar uma ajuda. Tem que procurar ajuda. Uma ajuda, às vezes uma vem atrás da outra, porque vem a nutricionista, vem a psicóloga. E tem também aquelas dietas mirabolantes, né? Que você até perde 10 quilos em um mês, mas depois... Aí depois ganha volta, 20. Ganha de novo, e aí você fica desanimada, desmotivada, porque você fala, poxa, eu perdi 10, agora já ganhei 5, muito rápido, já estou ganhando tudo. Essa semana eu tenho atendido pessoas, assim, eu já fiz várias dietas, já fiz de tudo, já consegui emagrecer e reganhei os quilos todos de volta, estou muito desanimada, autoestima baixa. Aí eu converso, explico toda a orientação que eu vou dar, que a pessoa vai aprender a comer dentro da realidade dela. Sim. E vai adequando as quantidades e a qualidade da comida. Porque o emagrecimento, gente, ele é um processo contínuo. A pessoa que tem tendência a engordar, que a vida toda já viveu esse problema, ela não vai emagrecer, assim, em 3 meses e nunca mais vai ter esse problema. Verdade. Né? É um processo contínuo. Então, é um trabalho tanto psicológico, que eu falo, quanto da pessoa mesmo querer e aprender a fazer. Então, a gente pode até comer pizza. Pode. Né? Mas não é aquela pizza cheia que de... Que vocês compram lá no, né, no aplicativo, aquela pizza. Eu trouxe hoje uma receita de uma pizza de frigideira. Por que uma pizza de frigideira? Porque eu poderia trazer uma pizza também de
normal, né? Sim. Só que a reclamação que eu tenho no consultório é, ah, não tenho tempo para nada. Aí eu chego em casa cansada, trabalho o dia inteiro. Então vamos fazer uma de frigideira que é prática, fácil, entendeu? Saudável, com umas calorias adequadas para um jantar. Você chegou cansada, vai lá, faz essa pizza rapidinho. Vamos ver quanto tempo a gente vai gastar para fazer aqui, ó. Ah, e uma coisa também importante, Dani, é... Às vezes a pessoa quer fazer a dieta, mas a família não ajuda, né? Ainda isso tem aí. Isso também. Aí tem... E aí tem que simplesmente ignorar, né? Tem que... Não, a pessoa assim, se você é mulher, por exemplo, né? E você tá lá querendo passar por esse processo de emagrecimento. E você, o marido não te ajuda, seu filho não te ajuda, você não vai entregar os pontos por causa deles. É isso. Deixa eles e faz a sua parte. Sim. Lá em casa eu faço muito isso, tá? Uhum. Porque às vezes elas querem inventar as filhas, o marido, eu falo, não, gente, hoje eu vou fazer isso aqui, eu vou comer, podem ficar à vontade. Eu também não vou privar as outras pessoas, sim, né? Sim. De comer. E a orientação que eu dou é sempre essa. Aí tem gente que ainda fala, ah, mas eu vou fazer pra mim uma comida e fazer pra eles outra. Eu falei, a comida saudável, gente, ela é pra todo mundo, família toda. Claro. Você vai escolher lá a quantidade que você vai colocar no prato. Tipo assim, arroz, feijão, uma verdura e carne. Uhum. Já dá para entrar no plano alimentar de emagrecimento. Sim, sem dúvida. E para ganhar massa também. Sem entendeu? Dúvida. O que vai mudar são as quantidades de cada coisa. Então, você já colocou aí dois ovinhos, Granja Barcelos, porque as galinhas estão lá a pleno vapor em 2024 também. E eu sempre falo, né, dos ovos da Granja Barcelos. Primeiro, ele aqui de Jamparo, são ovos deliciosos, são ovos nutritivos, porque as galinhas, elas comem bem. Isso é isso que é, né? O segredo, né? É o segredo. Nós vamos colocar aqui, ó, bateu dois ovos, uma colher de requeijão, pode ser requeijão light ou creme de ricota, tá? Pra dar um... Aí a gente bate, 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 bate aqui pra esse requeijão ir desmanchar bem. E ó, fica bonitinha aqui, ó. E fica gostosa a massinha, fica uma massa leve, gostosa. É quase que uma panquequinha, sendo que você vai colocar já depois os ingredientes da pizza, né? É, esses ingredientes aqui eu uso pra fazer aquela pizza no forno também. Lembra? Uhum. Eu já trouxe uma vez há muito tempo, depois eu vou trazer de novo, porque é sucesso essa receita da pizza que você faz na forma de pizza e leva ao forno. Ela fica com essa aparência aqui, mas por conta da frigideira. Entendeu? No forno douradinha. Ela fica... Douradinha. É. Aí vamos botar duas colheres de aveia, e pode ser farelo de aveia ou aveia em flocos. Uhum. Show. Posso fazer uma pergunta de leiga, né? Por exemplo, eu não tenho saco de fazer a massinha. Aquele pão, olha lá. Olha na minha cara. Ó. Vem com pão pita, né? O rap 10 ou pão pita mesmo, pão árabe. Tem gente que faz, né, essa opção da pizza já no pãozinho. Sim, você compra os disquinhos, mas pão árabe, não é nem o rap. Eu nem pensei no rap, não. Ah, tá. Eu pensei no pãozinho árabe, pão sírio mesmo. Ele não vai ficar tão parecido com a pizza, né? Sim. Porque ele vai ficar mais durinho, mais crocante, mais fininho. Talvez não dê tanta saciedade. Aqui os ingredientes, ó, é aveia, é um azeite, que é uma gordura boa, entendeu? É ovo, dois ovos. Vai saciar mais. Vai saciar, porque o ovo aqui, ó, vai ser a proteína aqui. Entendi. Entendeu? E esses dois ovos para uma pessoa. É, para uma pessoa. Sem dúvida. Se você quiser fazer maior, você coloca mais um ovo. Ok. Então fica então, aí. Então aqui nós estamos com a massinha já pronta. Aí a gente aquece aqui o fogo. Como é que é mesmo aqui, gente? Você esqueceu? Toda vez que eu acendo... É, fiquei quanto? Com duas semanas sem vir aqui. Esqueceu de como assim, de forno? A gente põe um azeitezinho assim, né? Ah, isso aí é ótimo, gente, pra azeite. Porque primeiro que dosa, né? Azeite tá caro pra danar, então a gente tem só que espirrar. É, pois é. Porque lá em casa eu uso muito pincel também, né? Sim, sim. Aí aqui eu vou botar uma pitada de fermento, tá vendo? Uma colherzinha dessa rasa de... Só pra dar uma... Pra dar uma incorporadinha no... Pra ela... Assim, é pra ela crescer um pouquinho. Aí vai ficar mais bojudinha. Você não tem um pincel aí não, né, Lu? Eu tenho. Tem. Olha aí, ó, a moça do pincel. A moça do pincel, peraí. Porque deixa eu só lembrar onde que ele tá aqui.
porque aí a gente espalha bem para não agarrar massinha em lugar nenhum. Eu gosto muito dessa frigideirazinha que é de tapioca, né? Que, na verdade, para fazer panquequinha, tapioca, que ela fica numa medida boa. É, aí eu vou dar a dica de... Tem, né, esses utensílios lá na Imperatriz das Louças, lá em Olaria, na rua Presidente Vargas, 84. E você encontra essas... Não. É, você encontra essas frigideirinhas, elas são ótimas. Raspar bem a massa. Se quiser colocar uma cebolinha, um orégano na massinha, pode. Também pode. Pode. Eu até trouxe para colocar no recheio, que a gente faz a massinha e coloca um molho de tomate. Aqui pode entrar uma cúrcuma também, que eu sou fã, eu falo até rindo. Você é a curcumeira. Você adora gente, a cúrcuma. Gente, mas cúrcuma, ela é vida, assim, na nutrição. Porque ela é anti-inflamatório natural, eu sempre falo antifúngico. Então, assim, você colocar... Em casa eu vivo temperando tudo com cúrcuma, ainda tomo a cúrcuma, os comprimidos. Sim, sim. Entendeu? Porque ela tira dores de articulação, de músculo, ela ajuda na recuperação muscular. Então, eu recebo muito paciente, às vezes tem reumatismo, que tem alguma dor nas articulações... aqui nos dedos, ele começa a tomar cúrcuma e melhora bem. Sim. E é um remédio natural. Tá, e colocando também na alimentação. Na alimentação, só que aí você tem que botar uma quantidade adequada, assim, por dia, né? Não dá para dosar muito, por isso que quando a pessoa tem, às vezes, alguma patologia, e a gente já passa o comprimido, né? Que aí toma a quantidade certa. Sim. A gente tem que perceber, né? Primeiro, precisa ir ao médico, né? Fazer exames regulares. Principalmente mulheres em essas fases hormonais, com a vida muito doida que a gente leva hoje, tudo mudou muito, né, Dani? E correria, buscar, né, sempre fazer os exames, a Dani, ela passa esses exames para ver a questão das vitaminas. Isso, tá, porque se você tiver com o seu corpo sem vitamina também... É. Porque assim, você já tem uma alimentação ruim há muito tempo. É. Às vezes você tem várias deficiências, seu corpo demanda muito da energia nesse estresse todo, você vai ficando com deficiência de vitamina D, de vitamina B12. E eu vou falar uma coisa para vocês aí de casa, né? Tá todo mundo muito voltado para celular, não é isso? Geralmente nos celulares, nas redes sociais, eu acho que é um ótimo momento de entretenimento e tudo mais. Mas você não consegue obter tantas informações, né, Dani? Isso tudo que a gente está falando aqui, geralmente não dá tempo, as pessoas não querem ouvir, né? Primeiro, acho que a primeira coisa que a gente precisa pensar em 2024, desacelerar. Dá uma desacelerada, dá uma respirada e se proporcionar momentos mais tranquilos. Né? As pessoas querem viver no ritmo, né, que está a internet. Exatamente. Eu falo sempre aqui, não tem como fazer isso daí rapidinho. Tem o tempo do cozimento, né? Tem o tempo de você dourar de um lado, virar, dourar do outro. Vou tirar do foguinho aqui para pegar a espátula para eu virar. Porque senão... deixa eu ver se está aqui aquela... de silicone. Aqui tem uma aqui. Tem uma aí? Essa? Tem essa aqui, mas não é de silicone. Deixa eu ver se essa aqui é. Porque ela é bem maiorzinha. Porque assim, tem o tempo... Ó, virou. Virou, já tava até ficando torradinho, gente. Tem o tempo... na internet isso já teria acabado. Mas assim, em casa, aí você vai ficar chateado porque em casa não foi rapidinho? Né? Então agora a gente vai colocar... Já apagou o fogo. Quer uma colherzinha? Ah, tem essa aqui que eu usei o azeite. Deixa eu ver quanto que a gente vai colocar aqui em cima. Acho que umas duas colheres. Delícia. Aqui desse molhinho. Tá, molhinho de tomate que você pode preparar em casa ou comprar pronto. Tudo também é organização, né, gente? A gente quer ter uma alimentação mais saudável, não adianta a gente querer ficar... deixar tudo para a última hora. Sim. Ah, hoje o que eu vou fazer? Pensar quando chegar em casa. Você não... Não vai ter em casa, não, né? Não consegue. Você tem que, tipo, fazer já a sua programação. Sim. E do aí... que vai comer durante... Tipo, tira um dia, né? Faz tipo um cardápio. Você já vai ter seu cardápio da Nutri.
com base ali. E os livrinhos de receita que a Nutri dá, sabe? Com 80 receitas saudáveis. Show. Então, aí, por exemplo, pode ser a mussarela, pode ser um queijinho Minas também, pode, se também quiser. Botar um ovo cozido junto com, né, fazer um, sim, o sabor que a pessoa gostar mais. Sim. E o recheio. E botar a mussarelazinha, que eu adoro essa daqui, que é bem simplesinha. Você, sim, coloca o orégano, a mussarela e o tomate. Sim. Perfeito. Para que mais? Né? Não pode colocar, é calabresa, não isso, pode fazer aquela, gente, pizza de bacon, né? Tem que pensar na... Da outra vez que eu fiz pizza, me perguntaram do peito de peru. Até o peito de, sim, peru não é saudável, né, tá, gente? Ele se passa por saudável aí. Uhum. Hoje em dia a gente tem muita informação na internet, né? Então embutido, tá ficando... Né? Então tem muito nitrato, tem muita coisa ruim ali dentro, né? Muito conservante. Sim. E aí muito sódio. Então não traz benefício nenhum para a saúde o peito de peru. Então um frango desfiado, um atum, né? É claro que uma vez ou outra você vai numa pizzaria e vai comer uma pizza, sim, calabresa. Sim. Mas exceção, mas pra você fazer em casa, vamos fazer um. Não, pode não um cremezinho coloque de ricota, ó, aqui em cima também, né? Potagem. Isso, pra trocar pelo requeijão, que é mais o catupiry, no caso, né? É, claro, não pode. Não, não deve. Não deve. É isso. É isso. Dicas nossa da pizza, Nutri. Olha, um jantarzinho saudável. E a gente, para acompanhar, pode espremer um limãozinho na água com gás. Eu trouxe, gente, um gelinho que eu vou mostrar para vocês, que tá aqui dentro. Que agora que eu lembrei. O que você trouxe? Olha, um gelinho que eu tenho feito para agora com casa, esse calorão, a gente colocar o gelinho com frutas. Entendeu? E fazer água saborizada, olha. Bota aqui o gelinho pra gente. Vamos ver se poder... vai sair aqui. Porque era pra gente ter tirado um antes. Mostra aí pra gente a pizza, né? Tirar já saiu. Bicho. Saiu? Já saiu. Já saiu até tudo. Olha que legal. Com uvas. É, eu fiz com uva. Você pode botar uva, morango. Deixa eu ver se tá pronto. Legal. Saiu a uva. Quer sair? Que eu pegue um pote para você jogar assim, uma coisa maior? Porque senão vai sair isso tudo na... Ó. Assim. Isso, tem essa daqui que ficou. Pronto. Então, olha que aí legal. Aqui, deixa... Uva, morango, né? Eu trouxe aqui, deixa eu pegar na minha bolsinha aqui, ó. Porque ficou uma aguinha aqui com gás. Olha aqui. Pra gente colocar. Delícia. Aí ficou faltando só um suco de... Olha que delícia. Espremer um limão aqui, ó. Um limãozinho pra saborizar. E aí... Pode botar até uma rodelinha também, né? Aham, isso. Eu espremo meio limão e ponho aqui, corto os pedacinhos de limão e coloco. Olha que chique. E essa frutinha congelada, gente, super madurinha, você pode comer depois. Entendeu? Amei essa ideia. Essa coisa do gelo com frutas, né, tem dado bastante enredo, assim, que a gente vê. Você pode colocar uma água com gás, pode colocar água comum também. Aham, uhum, pode colocar um chá, tá? Sim. Eu faço chá, às vezes, de amora com morango, uhum, um chá que é só de morango, um chá de hibisco com morango. Sim. E aí você coloca, espreme o limãozinho, põe esse gelinho e fica uma delícia. Pode ser laranja também? Não? Pode espremer uma laranja. Saborizar, né? Isso. Eu tenho uns chás também que a gente compra pronto. Eu não gosto de estar usando todos os dias porque é industrializado, sim, né? Mas ele é um chá branco que tem sabores de pitaia. É. E aí também fica bem legal. E uma coisa importante, né? Você tem que esperar o gelinho derreter para comer as uvas. Isso, nisso. E nisso você também desacelera. Aham, uhum, você relaxa, você vai tomando seu drink aos isso, poucos. É isso. É, eu faço também com... Assim, sem álcool, tá, gente? Um pouco de suco de uva integral e coloco água com gás. Perfeito. Fica legal. Tô lembrando as ideias aqui para vocês estarem fazendo. Fazer aí, refrigereco. Isso, e aquela kombucha também. Que eu já trouxe. É uma delícia. Isso. Aí dá pra colocar com esse gelo também, fica uma delícia. Muito bom. Muitas opções, gente. Onde a gente encontra a Nutri? Encontra na rua Luiz Spinelli, ali no centro, número 27, sala 205, no consultório particular ali, que eu atendo particular IGS, e no Hospital Serrano também, tem os meus atendimentos lá duas vezes na semana. Ok. Muito obrigada. Mais nada, uma vez. Nada, obrigada a vocês. Na internet também é...
É, Dani. No Instagram, Daniele Isso. Maduro, nutricionista. Lá tem várias dicas, tem contato receita. Comigo, pode Perfeito, tirar dúvidas. Dani. Bate aí. Ah, vamos Feliz começar. Ano novo. Você também. Começar bem o ano. E até semana que vem. Até semana que vem. E você aí de casa, né, que tá sempre aí junto com a gente, desacelera, 2024, calma, amanhã é outro dia. Pensa sempre dessa forma, né? Respira fundo, tem muito mais aqui no Toda Manhã. Não saia daí, eu volto já. Ano novo, dá para fazer diferente, melhor. Tudo começa no sonho, que se transforma em planos para sua vida pessoal e profissional. Planos para sua saúde e bem-estar. Aproveite esse ano novinho que está aí e faça dele um ano para você, para quem te ama e ama você. Nós, da Unimed Serrana RJ, temos certeza que 2024 tem lindos planos para você. Aqui tem saúde, aqui tem planos, aqui tem Unimed Serrana RJ. Conheça a Dentec, uma clínica conceito em odontologia digital. Tratamentos mais rápidos e precisos, equipamentos de última geração, um laboratório próprio de prótese dentária, diversas especialidades em um só lugar, trabalhando juntas para cuidar da sua saúde bucal e garantir sorrisos mais bonitos para você. Dentec, aqui queremos ver você sorrindo sempre. Na Projetare, você participa de todo o processo. Sempre a melhor escolha para o seu espaço. Com designers clean e elegantes. Acabamentos práticos e funcionais. E com as últimas tendências. Pensando no melhor aproveitamento. Projetare Imóveis Planejados. A solução para você concretizar o projeto dos seus sonhos. No Brasil, a fome é a realidade de milhões de crianças e adolescentes que vivem na pobreza. Muitas mães que às vezes não têm o que comer. A gente passou necessidade, né? Quando você diz sim à LBV, você leva alimento e dignidade a muitas famílias. A comida daqui é muito boa e saudável. Aqui na LBV, eu almoço e também lanche todo dia. Na luta contra a fome, o seu sim importa. Doe agora em lbv.org. Descubra o sabor do sucesso com o Diploma de Gastronomia da Estácio. Aulas práticas presenciais que colocam você literalmente com as mãos na massa. Na Estácio, você vai ter acesso a um corpo docente experiente, aulas dinâmicas e interativas. Vai aprender técnicas avançadas e desenvolver habilidades culinárias, garantindo um diferencial competitivo no mercado de trabalho. Somente com um diploma de curso superior, você pode buscar várias especializações, fazer pós-graduação, mestrado e doutorado. E se qualificar para o mercado gastronômico em sua região, em grandes hotéis e restaurantes, navios de cruzeiro e até em outros países. Curso semipresencial em 2 anos. Gastronomia é na Estácio Friburgo. Entrou, brilhou. Olha, 2024 chegando e tem novidade para você. Um grupo maravilhoso, o Grupo Itamar Júnior, móveis e eletrodomésticos. São 4 andares de móveis para você, lindos, tudo que você precisa para sua casa. E olha, eu tô aqui com uma equipe maravilhosa que tem um recado especial para você. Feliz ano novo! Sejam todos bem-vindos a Itamar Móveis. Ano novo, dá para fazer diferente, melhor. Tudo começa no sonho, que se transforma em planos para sua vida pessoal e profissional. Planos para sua saúde e bem-estar. Aproveite esse ano novinho que está aí e faça dele um ano para você, para quem te ama e ama você. Nós, da Unimed Serrana RJ, temos certeza que 2024 tem lindos planos para você. Aqui tem saúde, aqui tem planos, aqui tem Unimed Serrana RJ. Conheça a Dentec, uma clínica conceito em odontologia digital. Tratamentos mais rápidos e precisos, equipamentos de última geração, um laboratório próprio de prótese dentária,
diversas especialidades em um só lugar, trabalhando juntas para cuidar da sua saúde bucal e garantir sorrisos mais bonitos para você. Dentec. Aqui queremos ver você sorrindo sempre. Na Projetare, você participa de todo o processo. Sempre a melhor escolha para o seu espaço. Com designers clean e elegantes. Acabamentos práticos e funcionais. Sempre com as últimas tendências. Pensando no melhor aproveitamento. Projetar imóveis planejados. A solução para você concretizar o projeto dos seus sonhos. No Brasil, a fome é a realidade de milhões de crianças e adolescentes que vivem na pobreza. Muitas mães que às vezes não têm o que comer. A gente passou necessidade, né? Quando você diz sim à LBV, você leva alimento e dignidade a muitas famílias. A comida daqui é muito boa e saudável. Aqui na LBV, eu almoço e também lanche todo dia. Na luta contra a fome, o seu sim importa. Doe agora em lbv.org. Descubra o sabor do sucesso com o Diploma de Gastronomia da Estácio. Aulas práticas presenciais que colocam você literalmente com as mãos na massa. Na Estácio, você vai ter acesso a um corpo docente experiente, aulas dinâmicas e interativas. Vai aprender técnicas avançadas e desenvolver habilidades culinárias, garantindo um diferencial competitivo no mercado de trabalho. Somente com um diploma de curso superior, você pode buscar várias especializações, fazer pós-graduação, mestrado e doutorado. E se qualificar para o mercado gastronômico em sua região, em grandes hotéis e restaurantes, navios de cruzeiro e até em outros países. Curso semipresencial em 2 anos. Gastronomia é na Estácio Friburgo. Entrou, brilhou. Olha, 2024 chegando e tem novidade para você. Um grupo maravilhoso, o Grupo Itamar Júnior, móveis e eletrodomésticos. São 4 andares de móveis para você, lindos, tudo que você precisa para sua casa. E olha, eu tô aqui com uma equipe maravilhosa que tem um recado especial para você. Feliz ano novo! Sejam todos bem-vindos a Itamar Móveis. Você que é MEI, microempreendedor individual, já deu o primeiro passo para a sua independência. Agora, a Acianf quer te ajudar a crescer. Aqui você tem o nosso apoio desde a abertura e em todas as etapas. São muitos serviços disponíveis para você. Emissão de boleto DAS, emissão de nota fiscal, desconto em plano de saúde, consultoria jurídica e contábil e muitos outros. Procure a Acianf e saiba mais. Acianf, a casa do MEI. De volta com o nosso Toda Manhã e vamos falar de coisas boas e principalmente para a garotada. A garotada está de férias e os pais e mães já voltaram a trabalhar. Hora de quê? De fazer com que os pequenos sejam, tenham momentos especiais. Eu estou aqui com a Jéssica e com a Isabela. Sejam bem-vindas aqui ao nosso Toda Manhã e vamos falar de colônia de férias. Que bom, né, que vocês fazem esse trabalho. Primeiro, pais e mães ficam mais tranquilos porque os filhos estão em lugares tranquilos também para eles. Fala um pouquinho dessas colônias de férias. Pode falar. A gente faz um trabalho todo diferenciado, a gente escolhe temas para trabalhar temas e em cima do tema a gente faz as atividades artísticas. Legal. Com a Jéssica. Eu faço as atividades motoras e psicomotoras, uso música para trabalhar ritmo, concentração, sim, lateralidade. Então, a criança, além de brincar, ela está ali brincando e está sendo estimulada a trabalhar o corpo e a mente, para manter o corpo e a mente sempre ativos. Sim. A Jéssica me lembrou o Daniel Aslein. Que referência maravilhosa. Maravilhoso. Não, é maravilhoso. Fala que era a minha companhia de muitas vezes, né?
que a própria vestimenta, a maneira como você se apresenta. Eles adoram o meu macacão, por isso que eu uso mais ainda, as crianças adoram. É maravilhoso, o croque cheio de... Ai, isso, gente, desperta, né, a curiosidade, desperta uma série de coisas. Eu acho que, na verdade, eu me aproximo deles mais, né? Sim. Porque o adulto, ele acaba se tornando muito distante da criança, algo muito distante para eles. E eu tô naquele meio termo, eu sou uma adulta legal. E o meu trabalho é todo voltado para isso, é que tudo é possível para eles. Sim. Tudo tem solução na arte, eles estragam alguma coisa. Ai, tia, vai ter que começar tudo de novo. Não, a gente vai resolver, a gente vai fazer de novo, a gente vai... Sim. E assim, o meu trabalho, ele é um trabalho diferenciado. Eu sempre prego a liberdade criativa. A criança tem a liberdade ali de criar. Eu dou uma proposta, mas eles têm total liberdade de dizer para mim, não, não quero fazer desse jeito. Quero tentar desse jeito. E ali a gente tenta uma forma diferente. A colônia de férias que eu estou fazendo aqui na ARP, as crianças estão fazendo o próprio material escolar. Então, ontem eles costuraram o estojo deles. Que legal! Fizeram um porta-treco na segunda-feira. Olha aí as fotinhas, né? Ali é do porta-treco, tá vendo? E aí eles mesmos criaram os deles, olha, fizeram temas diferentes cada um. E olha o orgulho, olha. Cada um tá segurando o seu próprio porta-treco. Sim, olha que... Ai, que legal, olha. É muito gostoso isso, né? Papel, lápis, ali ela tava canetinha. Fazendo, ó, um caderno. Ela mesma costurou o caderno dela. A linguinha de fora. Que legal, gente. Ah, isso não tem preço. Isso é bom demais. Ter essa liberdade, né, de colocar em prática aquilo que está pensando aqui, aquele momento realmente é lazer, né? Sim. É lazer. E um lazer de aprendizado, né? E eu acho que o que é muito importante também é a parte da socialização. Sim. Porque as crianças acabam ficando muito, né, dentro de apartamento. As famílias cada vez menores, então às vezes nem tem irmão para interagir com outra criança. Então esse é um momento de diversão com outras crianças, né, também, que é muito importante. Geralmente é o dia inteiro, como que vocês fazem isso? A colônia, ela está acontecendo de 1 às 6, até sábado agora, né? As nossas oficinas, elas têm os horários um pouco mais curtos, dependendo da idade, a gente modifica o horário. Sim. As da semana que vem, que a gente vai fazer juntas, são de 2h30. Sim. Começa às 2h, vai até 4h30, a gente faz uma pausa pro lanchinho também. No espaço ARP, né? Não, essa da semana que vem é lá no espaço Corpo e Movimento, que fica no centro da cidade. Essa semana ainda acontece aqui no espaço ARP. Acontece aqui no espaço ARP, ali perto do mercado local. Sim, onde tem até ainda a poltrona do Papai Noel. Sim. Né? A garotada fica doida também ali. Fica. Com a decoração. Né? É perto do mercado local. A salinha do mercado local mesmo, né? Aquela sala atrás. Atrás. E semana que vem é onde? Lá no Espaço Corpo e Movimento. É na Praça de Merval Barbosa Moreira, 28, sala 406. Sim. Ainda dá tempo de fazer as inscrições? Para todas as duas opções. Sim. É interessante que faz com que a garotada, ó... Ah, zero tela. Zero tela. Zero. E eles nem sentem falta. É isso, gente, que a gente tem falado, né? Não pode deixar essa garotada na tela o tempo todo. Não. Tudo bem, né? De vez em quando fazer alguma coisa, porque também tem que aprender, porque é o futuro. Sim. Mas não tem que ficar aqui o tempo todo. Né? E também a tela, falando da parte motora, tem só falando da parte motora, né? Sim. Tirando todas as outras questões, tem um... prejudica na parte da motricidade fina da mão. Sim. Que é só o touch. Sim. Então a criança não faz movimento de pinça. Então muitas crianças hoje em dia tendo problema para alfabetizar, porque não consegue fazer a pega direito no lápis. Então a criança aprende isso como? Desenvolve isso como? Brincando. Brincando e no decorrer, antes de ir para a escola. Isso. Aí entra a questão realmente dos pais em casa de estimularem isso. Isso. Ou trazer para a gente, que a gente estimula. Isso. Exatamente. Mas de maneira sempre... muito divertida. E as próprias crianças, depois que elas têm o contato com o que vocês fazem, elas procuram em casa também. Uhum. Né? Elas Sim. querem desenhar, elas querem pintar e isso é importantíssimo. Sim. Então, meninas, façam um convite, né, aos
os pais em casa, ainda dá tempo de fazer, né, as inscrições, trazer as crianças para essa colônia. É, vai até esse mês todo, porque as aulas parece que só voltam em... A minha vai após até o carnaval. A minha, né, vai até sábado agora. Uhum. É, ainda dá tempo, temos as diárias, né? Uhum. Aí cada dia tem duas oficinas, lanche e material incluso. Legal. E esse é na ARP, né? Esse é o da ARP. Tá, Ateliê Pia. Sim. Isso, a gincana de sustentabilidade, ah, que legal. Tem um momentinho também do descanso, tem, né? Tem, pra ir no parquinho. Isso, a hora extra. Isso. A oficina com o Lúcio, né, pra eles... Pra eles aprenderem a fotografar, estão super empolgados. Ah, que legal, que legal. Ah, e essa é da semana... Começou essa semana e a Jéssica vai estar lá comigo na semana que vem. Sim. Começou ontem, essa foi do espaço, que a gente está usando. A temática dessa semana é essa, uma aventura no espaço. Semana que vem a Jéssica vai estar lá comigo. Olha. Nesse aí das quatro estações. Segunda, quarta e sexta, de 2 a 4 e meia. E tem, pode ser diária ou fechar a semana, tem um descontinho especial para quem fechar a semana. Ótimo. Essa é da outra semana. Da fazenda. Gente, que legal. Que legal. É importantíssimo, né, o trabalho que vocês estão fazendo. É, promove para as crianças aqui da nossa cidade um bem-estar, né, natural, educativo, de uma forma bem leve, o que a garotada está precisando muito, porque daqui a pouco, após o carnaval, já entra o período de aula, já tem aquele compromisso, aquela coisa toda, e é hora que de brincar mais direcionado. Esses temas que vocês usam... Também é fantástico, né? Faz com que a criança se sinta inserida dentro de informações, né? Sim. É cultura também, sim, é importante. Parabéns pelo trabalho de Muito vocês. Obrigada. Né? Tem algum telefone de contato? Tem. Pode fazer contato também pelo Instagram. Sim. O Instagram lá do Espaço Corpo Movimento é c.emovimento. Sim. Já está até ali na... Isso. Na telinha. Se quiser também, tem o WhatsApp, que é o meu WhatsApp, 999315289. Ok, mas pode entrar aí, ó, Corpo e Movimento. Isso. Tem a... E antes também, a que você colocou, tem o... Aí, tem a... O meu é esse Instagram. Isso. E o telefone é 22 992319712. Ok, parabéns mais uma vez. Muito obrigada. E até a próxima. Vocês fazem o ano inteiro, muitas o coisas inteiro. Legais. O ano inteiro. Vamos mostrar um pouquinho disso aqui no Toda Manhã. Ah, é legal. Até a próxima. Até, obrigada. Até a próxima. E você aí de casa, um breve intervalo. No próximo bloco, vamos receber aqui o nosso secretário de Cultura do município. Vamos falar sobre o projeto Ressignificar. O que isso significa? Daqui a pouco eu conto para você. Ano novo, dá para fazer diferente, melhor. Tudo começa no sonho, que se transforma em planos para sua vida pessoal e profissional, planos para sua saúde e bem-estar. Aproveite esse ano novinho que está aí e faça dele um ano para você, para quem te ama e ama você. Nós, da Unimed Serrana RJ, temos certeza que 2024 tem lindos planos para você. Aqui tem saúde, aqui tem planos, aqui tem Unimed Serrana RJ. Imperatriz das Louças, onde você encontra tudo o que precisa para a sua casa. Utilidades em geral, eletrodomésticos, artigos de decoração, artigos de cama, mesa e banho, além de toda uma linha de produtos voltados para hotéis e restaurantes. Temos também uma linha completa de presentes para a sua lista de casamento e chá de panela. Imperatriz das Louças, no coração de Olaria, 2522-6582. Realize seu projeto de vida no Residencial Gardênia, pertinho das mais variadas opções de comércio, serviços e entretenimento, oferecendo muito mais praticidade para o seu dia a dia. Apartamentos de 2 ou 3 quartos com excelente acabamento, prédio com elevador, garagem coberta e salão de festas. Tudo planejado para proporcionar a qualidade de vida que sua família merece. Venha descobrir todas as vantagens de morar no Vila das Flores. Ligue 2522-1329 e agende sua visita. Construção e venda, Gemini Engenharia. A vida passa à nossa frente, vamos todos juntos é criar um jeito bom de se aprender. A alegria da criança, quem espera vai ter de alcançar.
um futuro mais feliz. Escola Jardim. Oh, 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 sim. CNSD Escola Jardim. Matrículas abertas. Descubra o sabor do sucesso com o Diploma de Gastronomia da Estácio. Aulas práticas presenciais que colocam você literalmente com as mãos na massa. Na Estácio, você vai ter acesso a um corpo docente experiente, aulas dinâmicas e interativas. Vai aprender técnicas avançadas e desenvolver habilidades culinárias, garantindo um diferencial competitivo no mercado de trabalho. Somente com um diploma de curso superior, você pode buscar várias especializações, fazer pós-graduação, mestrado e doutorado. E se qualificar para o mercado gastronômico em sua região, em grandes hotéis e restaurantes, navios de cruzeiro e até em outros países. Curso semipresencial em 2 anos. Gastronomia é na Estácio Friburgo. Entrou, brilhou. Imperatriz das Louças, onde você encontra tudo o que precisa para a sua casa. Utilidades em geral, eletrodomésticos, artigos de decoração, artigos de cama, mesa e banho, além de toda uma linha de produtos voltados para hotéis e restaurantes. Temos também uma linha completa de presentes para a sua lista de casamento e chá de panela. Imperatriz das Louças, no coração de Olaria, 2522-6582. Realize seu projeto de vida no Residencial Gardênia, pertinho das mais variadas opções de comércio, serviços e entretenimento, oferecendo muito mais praticidade para o seu dia a dia. Apartamentos de 2 ou 3 quartos com excelente acabamento, prédio com elevador, garagem coberta e salão de festas. Tudo planejado para proporcionar a qualidade de vida que sua família merece. Venha descobrir todas as vantagens de morar no Vila das Flores. Ligue 2522-1329 e agende sua visita. Construção e venda, Gemini Engenharia. Ressignificar, né? Qual a importância dessa palavra? Ainda mais no dia de hoje, dia 11 de janeiro, dia que marca a tragédia em Nova Friburgo, mas que a gente precisa e temos, né, bons motivos para ressignificar muitas coisas. E esse é o nome de um projeto que a Secretaria de Cultura, né, desde o ano passado, vem mostrando para boa parte da sociedade, de uma forma geral, que é possível, sim, a gente renascer. Eu estou aqui com o Daniel, nosso secretário de Cultura, para falar um pouquinho desse projeto. Esse dia marca, né, algo que ficou no coração do friburguense e que nunca mais vai sair, porque a preocupação é sempre grande, né? A gente olha o tempo esquisito e a gente já treme. Sim. E ficou. Né? Não tem como a gente meio que simplesmente jogar isso fora, uhum. É difícil. Mas ressignificar é importante, né, Dona? Sim, Lu. Pensando, entendendo esse momento, né? Hoje fazem 13 anos desse 13 dia anos. Que marcou a vida de todos. Sim. Existem momentos que nos marcam de uma tal forma que eu tenho certeza que todos que estamos ouvindo, que estamos vendo nesse momento, eles lembram exatamente de como foi. Todo mundo tem uma história. Todo mundo tem uma história relacionada ao dia 11 e 12 de janeiro, né? Aquela madrugada tão, tão dolorida para a nossa cidade, para tantas pessoas que tiveram perdas, né? Sim. Perdas tão significativas. E é uma data que nós nunca vamos nos esquecer, não, né? Então, com esse pensamento, em 2021, ainda era secretário de comunicação na época, subsecretário de comunicação, então nós tivemos realmente esse pensamento de, cara, a gente precisa fazer alguma coisa, mas que não seja no sentido, a gente nunca vai esquecer esse momento, mas a gente precisa também celebrar a vida. Sem, né, dúvida. Entendendo que muitas pessoas se perderam, muitos entes se foram, muitas pessoas importantes tiveram suas vidas ceifadas naquele dia, mas nós estamos aqui. Isso precisa também ser lembrado, isso precisa ser reconhecido. E nós precisamos ressignificar essa data de alguma forma, sim, né?
dar sentido, dar um sentido àqueles que ficaram, lembrar aonde erramos e entender que nós precisamos, com os nossos erros, melhorar o presente para que tenhamos um futuro melhor. Então, com isso em mente, nós fizemos o primeiro Significar em 2021, que foi, foi a última ação que tivemos no Teatro Municipal antes das obras, né, antes do fechamento do teatro. Então, nós tivemos lá, na época ainda foi online, foi um período de pandemia, né? Aquela questão toda. Então, tivemos ali muitas homenagens, nós tivemos muitos depoimentos e, principalmente, muitas ações culturais nesse dia. E foi muito legal, assim, fizemos de forma online, foi lindo, foi maravilhoso. Aí, depois, no ano de... Não, 2020. Sim. 2021 nós não tivemos. E em 2022 nós decidimos levar essa ação do Teatro Municipal, que era uma ação online somente, realmente para as localidades onde foi presencialmente e principalmente para as localidades que foram atingidas, que foram mais atingidas, que sofreram mais com essa ação. No ano passado a ação aconteceu no Terra Nova, né, que foi o bairro que surgiu pós-tragédia, sim, né? Sim. E foi muito legal, nós tivemos... Interessante, né? Surgiu um bairro. É, né? Exatamente. Justamente porque as pessoas que tiveram suas casas perdidas, né? Muitas pessoas foram para lá. Sim. Né? Uhum. E foi uma ajuda do governo federal, né? Uhum. Na época, nós tivemos a presença da presidente Dilma, sim, né? Na época, inaugurando ali o projeto. E a gente sabe também das dificuldades que o Terra Nova apresentou, né? Durante todo esse período, porque cada pessoa que foi para lá foram pessoas de bairros também diferentes, uhum, e realmente foram implementar um bairro novo. Exatamente. Né? É muito difícil a gente pensar assim, do nada, numa situação dessa. É. Então, no ano passado, nós decidimos levar essa ação do Ressignificar para a localidade ali do Terra Nova, para esse bairro que surgiu pós-tragédia. Sim, sim. E foi muito legal, porque assim, a gente entende que a cultura, através da arte, é a maior ferramenta de transformação, sim, de ressignificação, de pegar aquilo que muitas vezes é dolorido e transformar isso em experiência, em uma esperança para o futuro. Então foi um dia ali que nós tivemos várias ações culturais, junto com as crianças, junto com os adolescentes e também com os próprios adultos, tivemos apresentações musicais, sim, né? E pensando esse ano, nós decidimos levar isso para o Campo do Coelho, que também foi uma localidade que muito atingida, né, pela tragédia em si. E entendemos que vai ser... É interessante quantas crianças já não são adultas, né, hoje, sim, uh-huh, após esses 13 anos, quantas não nasceram lá e já estão na sua adolescência. Uh-huh. Né, e é interessante entender esse processo. Né, elas estão ali, elas estão estudando nas escolas que por muitas vezes foram destruídas, né, pela tragédia, e elas entenderem esse processo todo de reconstrução, né? Uhum. Faz parte da história, né? Da vida daquela comunidade. Exatamente. Então decidimos realmente fazer essa ação, uhum, ali no campo do Campo do Coelho. Sim, né? Sim. Então durante todo o dia, durante toda a parte da tarde, nós teremos atividades ali a partir das 14 horas. Sim. Então nós teremos ali aula de hip hop, teremos aula de dança, teremos apresentações musicais, juntamente também nós teremos ali brinquedo para as crianças, algodão doce, pipoca. Tem a nossa, isso, ó, dia 13, né, projeto Ressignificar, ó, a programação tá aí. No dia 14 tem o DJ Cosme. Dia 14, desculpa. Às 14 horas. Às 14h30. Aula de hip hop, 15 horas o Circo Viva, apresentação infantil, às 16 aula de dança com a Luciane Ferreira e às 17 é Janael Costa. É música. É aquele sertanejo bem raiz, aquela coisa. O Janael é maravilhoso. Assim. Show. E durante todo o evento, vamos chamar ele para vir aqui, hein? Sim. Tem cama elástica, pipoca, algodão doce, tudo gratuito, né?
para garotada. Ah, vai ter teste também de pressão e glicemia, isso é legal, porque aí os papais, os vovós, sim, né, que vão acompanhar a garotada, isso, já sai ali com a saúde também em dia, ou já encaminhado para poder resolver, né? Isso aí. E nós teremos, realmente para fazer toda essa ação, nós temos ali a parceria, tanto do Hospital Serrano, que vai levar essa questão de teste glicêmico, né, pressão, e também a Águas Nova Friburgo, que é sempre uma parceira do município, principalmente da Secretaria de Cultura. Sim. Então, eles estão levando lá para também aquele bebedouro grandão, que pode ficar tranquilo, que você leva a sua garrafinha, vai ficar bem hidratado para passar a tarde lá conosco. Então, o secretário faz um convite especial. Campo do Coelho é aqui do lado, né? Mais um distrito, sim, aí da nossa cidade. E a gente precisa contemplar e aproveitar essa data para ressignificar o que aconteceu. Exatamente. Então, nós gostaríamos de convidar aí a toda a população aí do distrito de Campo do Coelho, das proximidades, Conquista, São Lourenço, enfim, para estarem, e também quem quiser, né, de todos os outros bairros de Nova Friburgo, para estarem com a gente ali no campo, do Campo do Coelho, sim, todo mundo chegando ali na região central do Campo do Coelho, não tem como errar. Estaremos ali a partir das 14 horas, realmente ressignificando essa data, levando cultura, levando arte, levando diversão, para que seja um dia de reflexão, né? E também um dia feliz, celebrando. Nós entendemos aqueles que se foram, nós entendemos as perdas, mas também nós precisamos celebrar a vida daqueles que estão aqui, entendendo que a gente pode fazer diferente. Essa garotada toda que ficou precisa de, exato, escola funcionando, precisa, isso, de estudo, aí, precisa de lazer, precisa de diversão. Sim. E as coisas foram reconstruídas. Né? O que não pôde ser reconstruído, porque a natureza, a gente sabe que, ainda mais naquela área, os rios mudaram de curso. E aí como é que faz para consertar? Não tem como. Exatamente. Né? A natureza, uhum, pegou o seu espaço lá de volta em muitos lugares e a gente está vivendo um outro momento, né? E a gente tem que respeitar isso. A gente precisa readaptar, né? Readaptar nós a vida. Nós é que temos que nos readaptar, exatamente, porque a natureza está precisando e não a natureza a gente. Ela já falou que não se readapta a gente. A gente, uhum, é que tem que segui-la, não é isso? Isso aí. E esse momento é o momento da gente pensar justamente nisso para a Águas de Nova Friburgo. Água é um bem finito, ela acaba. Se a gente não preservar, se a gente não educar essa garotada que está aí agora, a água acaba. E é importante, né, Lu, nós entendermos também a nossa responsabilidade. Né? Então é um dia principalmente de reflexão, sim, na nossa responsabilidade enquanto, sim, população, a nossa responsabilidade enquanto ser humano em prol da natureza, entendendo que um dia a conta chega. Né? Um dia a conta chega, então nós precisamos repensar o futuro que nós queremos, a Nova Friburgo que nós queremos, ser cada vez mais sustentáveis, pensar realmente no meio ambiente. A gente entendendo precisa ser modelo, que, exemplo, exatamente, coisas boas, né? Exatamente. E principalmente para esses jovens, né? Para eles realmente entenderem que existe esperança de um futuro melhor, sim, existe expectativa de um futuro melhor. A esperança, a gente não está só aqui. Exatamente. Aqui é informação, aqui é uma maneira da gente até buscar as informações necessárias para a gente se adaptar. Sim. Readaptar e se, sim, ressignificar. Mas não fazer disso daqui a nossa fonte de energia e vida, né? Verdade. A gente tem muitas coisas melhores que isso. Obrigada, né, secretário? Ótimo, mais muito obrigado. Vez, eu que agradeço sempre, mais uma vez a TV Zoom, ao programa Cada Manhã, que é sempre um prazer muito grande estar aqui com vocês. É sempre importante a gente ter essa afinidade, porque eu gosto muito de você. Eu de também. Graça. A recíproca é verdadeira. Bem-vindo, tá? Tá até ótimo. A próxima. Muito obrigado. Bom dia a todos. E vocês aí de casa, mais um breve intervalo. Daqui a pouco a gente volta. Maravilha. Ano novo, dá para fazer diferente, melhor. Tudo começa no sonho, que se transforma em planos para sua vida pessoal e profissional, planos para sua saúde e bem-estar. Aproveite esse ano novinho que está aí e faça dele um ano para você, para quem te ama e ama você. Nós da Unimed Serrana RJ temos certeza que 2024 tem lindos planos para você. Aqui tem saúde, aqui tem planos, aqui tem Unimed Serrana RJ. Somos a Motoscala Honda, a sua concessionária Honda da região.
Aqui na Motoscala, trabalhamos com a vendas de motocicletas novas e seminovas, consórcio nacional Honda, serviços de oficina, peças e acessórios, além do seguro Honda. Com a Motoscala, é bem mais fácil realizar o sonho da sua moto Honda. Venha você também para a Motoscala. Moto é Honda e Honda é na Motoscala. Conheça também nossos pontos de vendas em Cachoeiras de Macacu, Cordeiro e Sumidouro. Construir não precisa ser um desafio. A Vermar está de mãos dadas com você. Não temos só showroom, temos o maior estoque para toda a obra. Não temos só caminhões, temos um time dedicado a te entregar rápido. Vem para Vermar, nas lojas, no site e no WhatsApp. Imperatriz das Louças, onde você encontra tudo o que precisa para a sua casa. Utilidades em geral, eletrodomésticos, artigos de decoração, artigos de cama, mesa e banho, além de toda uma linha de produtos voltados para hotéis e restaurantes. Temos também uma linha completa de presentes para a sua lista de casamento e chá de panela. Imperatriz das Louças, no coração de Olaria, 2522-6582. Na Projetare, você participa de todo o processo. Sempre a melhor escolha para o seu espaço. Com designers clean e elegantes. Acabamentos práticos e funcionais. E com as últimas tendências. Pensando no melhor aproveitamento. Projetare Imóveis Planejados. A solução para você concretizar o projeto dos seus sonhos. A vida passa à nossa frente, vamos todos juntos é criar um jeito bom de se aprender. A alegria da criança, quem espera vai ter de alcançar um futuro mais feliz. Escola Jardim. Oh, sim. CNSD Escola Jardim, matrículas abertas. O Poabre Gourmet tem uma gastronomia saudável e de qualidade. Oferece buffet self-service a quilo e prato executivo. Todo cardápio é supervisionado por nutricionistas com mais de 20 anos de experiência no mercado. Para você que busca saúde e bem-estar, o Poabre é a melhor opção. Aceitamos todas as bandeiras de cartão de crédito e refeição. Poabre, Avenida Conselheiro Júlio Zarpe, no Espaço Arpe. Gazone Móveis. Nosso compromisso é com a qualidade, requinte e bom gosto em todas as linhas. Do clássico ao moderno, do rústico ao contemporâneo. Gazone Móveis, uma casa de gente amiga. Toda manhã está de volta e vamos falar de uma questão muito importante para a nossa saúde. Gente, estamos em pleno verão, dezembro, né? A gente sempre fala do dezembro laranja, que é dedicado ao combate de câncer de pele. E é, assim, importantíssimo a gente frisar e bater bastante nessa questão, porque acomete muitas pessoas no Brasil e no mundo. Nós estamos, né, num país quente, tropical, onde o sol é intenso. Aqui em Nova Friburgo, a gente acha assim que faz frio, né? Mas o sol, ele é muito forte. O uso de protetores solares, participar das campanhas, né, fazendo os exames necessários, é importantíssimo. O câncer de pele mata, né? O melanoma é um dos cânceres mais agressivos que existem. Então, a doutora Solange Gonçalves sempre explica para a gente e faz um apelo para todos usarem protetor solar. Parece, né, brincadeira, a gente só usa na praia, mas não, tem que virar um hábito. Vamos acompanhar a entrevista, né? Eu estive na Cristal Estética conversando com a doutora Solange.
Estamos aqui na Cristal Estética e hoje para falar de um assunto importantíssimo que todo ano a gente precisa abordar, que é o combate ao câncer de pele. Estamos em qual data, doutora Solange? Nós estamos no Dezembro Laranja. Sim. E o que isso significa? Dezembro Laranja foi o mês que a Sociedade Brasileira de Dermatologia escolheu para fazer a campanha de prevenção ao câncer da pele. Sim. Como dezembro inicia o verão, e a gente sabe que o câncer da pele está relacionado ao sol, então se estipulou que o dezembro seria o mês de campanha de prevenção do câncer da pele, assim como tem o da próstata, o da mama, sim, né? E agora dezembro, que é o de prevenção ao câncer da pele. É, a Sociedade Brasileira de Dermatologia, ela, né, entende a importância de se falar disso. Porque nós temos muitos casos aqui no Brasil? Temos muitos casos no Brasil. O Instituto Nacional do Câncer, né, o INCA, ele fez uma previsão de, nesse próximo ano, aproximadamente 340 mil casos de câncer que vão surgir, que surgem a cada ano, né? Uhum. E por isso a campanha de prevenção. Porque a gente sabe que a gente consegue prevenir. Se o paciente se protege, tem essa consciência, não pega sol, usa protetor solar, ele pode vir a não ter câncer de pele. Sim. Então, por que a gente não pode prevenir? Se a gente, para que tratar? Vamos prevenir. Uhum. É muito melhor você prevenir do que você tratar. Uhum. Hoje existem vários exames, né? Exames mais avançados, aparelhos até mais avançados, que podem ter um diagnóstico precoce. Sim, sim, sim. Mas mesmo assim, mesmo com um aparelho mais precoce, Luciana, o mais importante é o paciente se observar, uhum, e se prevenir, né? Porque a gente sabe que esse câncer que eu falei, que vai ter mais de 340 mil, é aquele câncer baço celular, que é o câncer mais comum da raça humana. Uhum. Ele é uma alteração das células da pele, da superfície da pele, em áreas expostas, porque ele está relacionado à exposição solar. Então, rosto, orelha, colo, mãos, é onde dá mais probabilidade de ter o câncer da pele. E esse câncer, se a pessoa se protege, ela tem um mínimo de chance de ter. E ela pode se perceber, ela pode se examinar, igual o exame da mama, que você faz o autoexame. Bom, apareceu uma casquinha, uhum, aquela casquinha, você tirou a casquinha, sangrou, nasceu outra. Tirou aquela, sangrou, nasceu outra. Aquilo ali é um câncer de pele, sem dúvida nenhuma. Então, procura o dermatologista, muitas vezes a gente precisa nem operar, você faz uma cauterização daquela lesão, uhum, e ela desaparece. Uhum. Se você não procura, ela vai crescendo, é lento, mas vai crescendo, crescendo, ela pode aprofundar, pode pegar a superfície óssea também, e aí, na hora de operar, fica aquela coisa horrorosa, fica uma cirurgia grande, uhum, uma cirurgia que deixa deformidades. Sim. Então, tem a questão da prevenção e do autoexame também. A gente tem aqui algumas dessas manchinhas, né? Dessas pintinhas. Sim. Aí vamos falar de um outro câncer de pele, não desse que é mais comum que eu falei. Uhum. Nós vamos falar do melanoma. Sim. O melanoma, graças a Deus, ele não é tão comum, mas ele é muito grave. E ele advém de uma pinta. Isso aqui é um macetezinho que a própria pessoa pode fazer em casa. É a regra do A, B, C, D, E. A regra do A, o A é assimetria. Isso aqui, ó, é uma pintazinha normal, bonitinha. Se você passa um traço aqui, esse lado é igual a esse. Então, ela é simétrica. Isso aqui já é um melanoma. Se você passa um traço em volta, esse lado é completamente diferente desse. B de bordos. O bordo aqui é mais definidinho, bonitinho. O bordo aqui é todo irregular. Não tem um bordo definido. C de cor, esse item é muito importante. A pinta normal, a pinta benigna, ela tem uma cor uniforme. A pinta maligna, o melanoma, ele tem cor negra, cor marrom claro, cor marrom escuro. São várias cores numa mesma pinta. O D de diâmetro, né, a pinta menorzinha, menos de 5 milímetros, a maiorzinha, mais de 5 milímetros, já tem preocupante. E a questão da evolução. Você tem uma pinta normal, está lá há anos na sua pele. Uhum. De repente, você olha, ela começou a sofrer mudança da cor, mudança de tamanho, coçou, sangrou. Tem que procurar um dermatologista urgente e tirar essa lesão. Sim. Quando a gente retira essa lesão, a gente faz uma cirurgiazinha, retira, corta da ponto, uhum, manda para patologia. A gente cura o paciente.
Se a gente não tira em 5 anos, ele pode virar óbito. Uhum. Porque aí pode dar metástase para o pulmão, metástase para o cérebro. É o pior, é o melanoma. Né? O melanoma é um câncer muito grave. Acho que é o pior de todos, né? Sim. Entra na corrente sanguínea, aí metástase. Exatamente. E não tem mais jeito. Se a gente não pega ele nessa fase inicial, que uhum. é o melanoma in situ, só na pelezinha, ele vai aprofundar, vai pegar na corrente sanguínea e vai sim. dar metástase. Sim. Aí nem protetor solar, né? Tem que fazer a retirada. Tem que fazer a retirada. Sim. Agora, a modificação, ela é estimulada pelo sol. Uhum. Então, por isso você tem que usar o protetor solar. O tempo todo. Principalmente quem tem assim, um monte de pintinha, tá vendo? Tem que usar o protetor solar. E uma coisa interessante, né? Que geralmente se passa no rosto. Esquece do corpo, esquece aqui da nuca, mãos, braços. Sim, sim, sim. Eu tenho cheiro de protetor solar, gente. Não tem jeito. Não tem como me livrar dele. É. E você sabe no que eu vejo câncer de pele? Na orelha de homem. Também. Porque a mulher, geralmente, ela tem o cabelo mais maiorzinho, então protege a orelha. Eu nunca vi câncer de pele na orelha de mulher. Agora, já vi em vários homens. Sim. Porque não tem o cabelo. Uhum. E, então, isso é uma dica para o homem passar o protetor solar na orelha. E quem tem cabelo curto também. Também. Careca também. Também. Os carecas, os homens, às vezes, não gostam de usar protetor na cabeça. Coloca boné. Uhum. Existe um boné com aquele tecido que filtra o raio UV, né? Que sim. tem o filtro UV e aí protege bem. Tem que ser boné com filtro UV, com tecido filtro UV. Mas tem muitos, até é moda, né? Os homens têm raspado a cabeça, ficado mesmo sem, sim, mas sim. não passa protetor. Pois é. Aí complica. É muito perigoso. E a questão da cor de pele, né? Que a gente sempre fala. Quanto mais claro, mais sensibilidade ao sol. Então, quanto mais clarinha. E a gente tem uma descendência aqui em Friburgo, de suíço e alemão, um bando de gente loura, de olho claro, uhum. trabalhando em área rural. Sim. Essas pessoas se expõem muito e têm um risco muito grande de ter câncer de pele. Sim. Então, a gente tem que orientar as pessoas, quanto mais a pele mais clarinha, mais proteção, e proteger desde a infância. Sim. E o ideal são essas roupas. Por exemplo, sim. quem trabalha em lavoura, sim, e sim. o ideal é a roupa mesmo. Trabalhar de manga comprida com o tecido de UV, né? Que uhum. é aquele tecido que, inclusive, foi criado na Austrália. Sim. E na Austrália... Ele é fresco. Ele é fresquinho. E qualquer trabalhador que fica ao ar livre, uhum. pedreiro, lixeiro, tem todo que mundo é obrigado a usar essa roupa. Sim. O uniforme deles, o uniforme do lixeiro lá é com filtro solar, com sim. esse tecido de filtro solar. E não é só filtro solar na praia. Não, tem sol o ano inteiro. E quando ele não tá, né, aparecendo, tá entre nuvens, também tem que colocar. Também tem que colocar. Quando a gente vê uma claridade, essa claridade é dada pelo raio ultravioleta. O raio, o infravermelho, ele esquenta. E aí ele, a nuvem cobre. Quando sim. tem nuvem, não vem calor, mas vem raio ultravioleta. E ultravioleta é que dá lesão na pele. Então, toda vez que tiver... Só quando tem aquela nuvem preta, grossa, aí aquela nuvem filtra o raio ultravioleta. Sim. Fora isso, 80% desses raios ultravioletas, eles passam pela nuvem e chegam até a nossa pele. A campanha no verão, mas em todas as estações, o uso do protetor solar, tem que virar hábito. Tem que virar hábito. E ou seria, se a gente conseguisse isso no Brasil, seria maravilhoso orientar as mães. Para a criança, vai para a escola, tem um protetorzinho, bastão, passa no narizinho, passa no sim. rostinho, para eles se acostumarem, porque o efeito do sol sobre a pele é cumulativo. É o efeito que você pegou desde a infância. Sim. Porque hoje eu vejo uma pessoa que apareceu com câncer de pele e falou assim, mas eu não pego mais sol. É. Não pega mais. Mas pegou lá na infância, na adolescência. Sim. Esse câncer que apareceu agora é efeito do sol lá de trás. Sim. Então a gente tem que ter essa consciência também das mães protegerem seus filhos. Com certeza. Eu já arranquei algumas pintas, viu, gente? Então é o que temos. Vamos nos prevenir. Exatamente. Aproveitar que estamos no dezembro laranja, mas levar essa informação para o ano inteiro. Claro. Obrigada, doutora Solange, mais uma vez.
vendo? Tem que colocar protetor solar. Estamos no alto verão. Passou da hora de se cuidar. Então, já faz a farmácia, já compra seu protetor, já faz isso como um hábito e regularmente. Não saia de casa sem ele. Gente, nosso programa vai ficando por aqui. Desejo a você uma ótima quinta-feira, né? Amanhã já todo mundo no burburinho do final de semana e o Toda Manhã estará de volta com certeza a partir das 10h30 da manhã com mais um programa dedicado para você. Amanhã eu vou fazer uma bolinha de batata com queijo, deliciosa, já pensando nos quitutezinhos de carnaval. Para você assistir o Zoom na Folia 2024, em casa, né, se você precisar, mas com todo o aparato para você ficar feliz. Amanhã a gente se encontra então. Um grande beijo. Até lá. Toda Manhã. Oferecimento Unimed Serrana RJ. O ano novo tem lindos sonhos para você.